sua polpa. Não sei. Mas já trouxe o disco aqui. E... você ficará famosa. Viu? O que ele fez com o beijo? Com você pode fazer muito mais. Se te topar. Mete medo. O Mário? Que cara. Mas toda noite é assim. Chega depois de todo mundo. Gozado. Senta ali sozinho. Bebe. Bebe. E vai embora. Adoro-me assim. Misterioso. E interessantíssimo. Mas cuidado. Ele só gosta de defeito. Bom, mas... diz também que uma vez estava tomando banho de mar com um filho. Viu o filho ser arrastado pela onda. Viu. Mas não salvou a criança. Medo. Ou sei lá. Morreu, nem acharam... Por isso ele precisa destruir o mundo todos os dias para provar não sei o quê. Vai, sua boba. Sou das tais que tem que ter medo do homem.